E agora? Olha pra cá, mãe. Mãe, olha pra cá, mãe. Não, ela não, ela não. Aí, negona, olha o Davi aí. Tenho medo de mim que se pela. Não sei por quê. Hein? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, Anthony. Vem cá, Anthony, vem cá. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Isso. Aí, ó. Pronto. Fala, oi, vó, fala aí. A benção, vó. Fala direito. Bem feito. Oi, vó. Fala, benção, vó, fala. Fala, moleque! Fala direito. Fala, oi, vó. Fala. Tá com medo agora, né? Ah, né? Fala, ah. Oi, vó, fala. Fala, oi, vó, a benção, vó. Fala alto. Oi, vó, a benção, vó. A benção, vó. A benção, vó. Nossa. Benção, vó. Pronto.